todos os agentes. Viajando para Dourado. Ah, quase. Olá! Quem tá no jogo? Peraí, não. Viajando para Busan. Você pode abandonar seu corpo, mas nunca a sua honra.
Viajando para Busan. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Você tem minha gratidão. Muito obrigada. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. Yupi! Está ativo. Meu negócio, minhas regras. Protegerei os inocentes. Não se preocupem, queridos. A cavalaria chegou. Primeira rodada. Pontuação. 0 a 1. Ah!
objetivo está ativo. Jogada da partida. Viajando para as indústrias Volskaya. Você pode abandonar seu corpo, mas nunca sua honra. Negócio. Minhas regras. Vai explodir! Oh.
bem-vindos a Rialto. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Thank you.
60 segundos. Ah, obrigado. Ele matou seu fusão. Vitória. Jogada da partida. Viajando para as indústrias Volskaya. Comigo, perto, ninguém morre! Ganrek, vamos atacar! Yuka wa ga teki wo kurau!
viajando para as indústrias Volskaya. Bem-vindos a Hollywood. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Agora eu vou mostrar como se faz. Aí, saca só! Esse é meu tipo de cidade. E aí? Ação! Se entrega a batida. O ataque começa em 30 segundos. Vou fazer um novo recorde! Cuidarei de você. A ciência revelará a verdade. Essa é a minha vontade. Agora você é abatedor. Agora abatedor. Objetivo. Você tem minha crédito. Marcado. Estou tomando o objetivo. Reforcem suas posições. Estou em chamas. Não recomendo permanecer. Objetivo arca do dragão. Escolte a carga. Estou transportando a carga. Anda, sai da minha frente. Eu tenho um recorde para bater. Contato visual com o inimigo. Sua força está se fundo. Preciso de ajuda. Eu sabia que você
Preciso refletir sobre isso. Eu me apossei da carga. A carga chegou ao ponto de houve falha em minha abordagem. O jogo vai te gastar! Preciso refletir sobre isso. Dá respira. Jogada da partida. Viajando para as indústrias Volskaya. Sombra online, a ciência revelará a verdade. Já quando nos deparamos com o revés, precisamos desafiar nossas hipóteses. Na hora certa! Viajando para Hanamura. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. A justiça será feita. Permita-me reparar.
mal posso esperar para ver vocês em ação. Vai salvar. O ataque começa em 30 segundos. Vontade se cumprir. Acho que terei que colocar você de volta na minha lista. Olá. O que aconteceu com você, Gabriel? Desperdiçei muitas horas de aventura aqui. Olha o seu estado. E a saudações! 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo. Da barreira. Não vou ceder. É aconselhável que você se mova para trás de minha barreira. A obrigação de fazer sentido para você. Sinta o peso do martelo! Permita-me reparar o dano. Thank you.
Juntos nós somos fortes. Hora de acertar as contas. Curem. O universo canta pra mim! Eu me sinto reparar, vivo. Você está com a madeira! Minha vontade! O poder! Tente a sorte! Apocalipse de um homem só. Faltam 60 segundos. Está aí. Acertar as contas. De volta à estrada. Faltam 30 segundos. Anto, ao seu dispor. Jogada da partida.
Uma lâmina firme. Meça duas vezes. Meu trabalho...